E aí, de boas e de boas, de boas aí? Oi, eu sou a Giovana e hoje eu vou apresentar o meu trabalho Novos Tempos, Novos Ídolos. Aí você me pergunta o porquê o nome do meu trabalho é esse. Bom, no começo do YouTube, esse era o slogan principal de quando ele ainda estava meio que nascendo. E agora, em 2017, esse nome está fazendo muito mais sentido, porque os youtubers, muitas vezes pós-adolescentes, que pegaram uma câmera, um celular, começaram a falar do cotidiano. Aí as pessoas começaram a se identificar, começaram a seguir essas pessoas e agora eles estão com milhões de inscritos. Eles fazem vídeos para uma plataforma chamada YouTube, que é a plataforma... Espere, vamos falar do que é esse tal de YouTube. O YouTube possui mais de 1 bilhão de usuários. Isso corresponde a 1/3 da internet. Metade de suas visualizações é feita pelo celular. E 4 bilhões de vídeos são assistidos por dia. Existem versões adaptadas do YouTube em 88 países. Pera, quantas línguas? E em 76 línguas diferentes. O primeiro vídeo foi lançado em abril de 2005. Isso quer dizer que foi há 12 anos atrás. Atualmente, o vídeo que tem mais view é o Despacito, com 3 bilhões, e ele alcançou essa marca em menos de um ano. E o mais importante, depois de todos esses dados, quem abastece esse conteúdo são eles. Agora as adições vão melhor. Tá, mas pra que servem estes vídeos todos? Você quer aprender a trocar o chuveiro? Confere se tá tudo muito bem apertado. Você quer aprender a tocar uma harpa? Na videoaula de hoje, eu gostaria de explicar pra vocês a posição correta entre banquinho, harpista e harpa. Você quer aprender a jogar xadrez? Veja um vídeo no YouTube que você vai aprender tudo isso. Temos tutorial de quase tudo, porque pessoas tiveram vontade de compartilhar essas informações. Mas não apenas informações, também opiniões. E nesse caminho, vemos surgir pessoas de extrema importância para as gerações futuras. Os youtubers. É isso aí. É natural que existam fãs de YouTube. E esses fãs fazem essas pessoas virarem ídolos na própria plataforma. De boas e de boas, agora vamos falar da pesquisa. A minha pesquisa é dividida em 5 capítulos e 38 páginas. Primeiro eu falo dos youtubers e do YouTube e de como a plataforma surgiu. Em seguida, eu volto na história para falar sobre a influência midiática em massa, desde a prensa de Gutenberg e como o jornal produzido em escala industrial contribuiu para a globalização, a formação de opinião e as evoluções políticas, passando pela rádio, TV e chegando na internet. No terceiro capítulo, eu fiz pequenas fichas falando sobre youtubers paulistas e falando um pouco sobre seus canais. No quarto capítulo, é uma compilação de entrevistas sobre youtubers que fazem esse grupo de pessoas se dividirem em opiniões diferentes. No quinto capítulo, eu mostro o processo de produção deste vídeo. Por fim, concluo a minha pesquisa ligando os youtubers com a cidade de São Paulo. Mas, por que essa plataforma é tão interessante como nova produtora de conteúdo e opinião? Ser uma plataforma livre, o YouTube acaba tendo conteúdos muito diferentes, diversificados e extensos. E os criadores de conteúdo estão livres para falar o que quiserem. A questão é, o quanto essas pessoas que criam conteúdo influenciam as que assistem? Sim, editores-chefes, diretores e instituições por trás dos youtubers, como é o caso da rádio, da jornal e TV, a maior proximidade com a massa. E por conta da idade também. Os youtubers que eu pesquisei são jovens e falam uma linguagem dinâmica. Inclusive trabalham nos roteiros e edições de seus vídeos, para torná-los mais atrativos à alta velocidade com que absorvemos o conteúdo hoje em dia. E a qualidade desses conteúdos? Difícil mensurar se esses conteúdos são bons ou não. Há vídeos que ajudam você a estudar para o vestibular.
Hoje eu queria falar um pouquinho com vocês sobre a redação. Há vídeos que ensinam você a fazer a unha. Cale nas unhas, isso vai fazer com que elas durem mais e é a forma correta de esmaltação. E há vídeos de até mesmo pessoas se enfiando em Nutella. Eu sou uma foca aqui, ó. Também há jornais de direita e esquerda, notícias de rádio que são sensacionalistas e péssimos programas de televisão. Mas o que define o que é bom e ruim? Tem entretenimento e prestação de serviços. Não há como negar que nunca houve tanto conteúdo para procrastinar, criticar, concordar e aprender como hoje em dia. E os youtubers, eles estão na vanguarda deste novo jeito de tratar conteúdo. Saquei, e agora me fala. O que essa discussão toda tem a ver com São Paulo? Meu foco em São Paulo acontece quando eu percebo que esses novos ídolos acabam migrando para a nossa cidade, pelos mesmos motivos de outras áreas. A vitrine aqui é maior e o público mais crítico. Se der certo aqui e virar tendência, tem grande chance de se espalhar para outros lugares. Sem São Paulo, o meu dono é a solidão. Outro fator é que, após atingir um certo grau de sucesso, como é o caso da Kefra, do Christian e do Whindersson, os youtubers iniciam outro processo, migram de linguagem. Fazem teatro, escrevem livros, produzem filmes e participam de programas de TV. Pois ainda estamos nesse trânsito cultural, onde a internet ainda não engoliu as outras mídias. E esses novos processos têm São Paulo como ponto de partida. Sem São Paulo, o meu dono é a solidão. É isso aí, de boas e de boas. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dê like aqui, se inscreva aqui. Comente. Espero que você tenha concordado comigo e tchau. Desperta, São Paulo. Se você gostou, deixe seu like.